chasing, leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. É isso aí, galera. Tá começando mais um vídeo no canal do Sal. E hoje a gente veio aqui na cachoeira. Till my shadow turns to sun rays, and I... Você sabia que o Parque Municipal de Nova Iguaçu, ele fica localizado na borda norte do maciço do Mendanha, aqui no estado do Rio de Janeiro, e faz parte da área de proteção natural do Jericinó Mendanha. Parque Municipal de Nova Iguaçu é um importante remanescente da Mata Atlântica, onde se destacam vários exemplos de flora e fauna na região. O acesso mais fácil ao parque é pela Estrada da Cachoeira, ao longo do rio Dona Eugênia e Mesquita. O parque é uma unidade de conservação integral criada em 5 de junho de 98. Cuja sede está no Vale do Dona Eugênia. A área abriga valores ecológicos, históricos, culturais e geológicos, além de locais representativos da história geológica da região. Vamos curtir agora o poço que fica no casarão Dom Felipe. Há dois acessos ao parque. Um deles é em Nova Iguaçu e é feito pelo bairro K11, passando pelas ruas Benjamin Chambarelli e Capitão Edmundo Soares, e a rua Juvenal Valadares, até chegar à Estrada da Cachoeira, onde fica a portaria. O outro acesso é por Mesquita, no bairro Coreia. Ao final da Avenida Brasil, basta cruzar uma pequena ponte que levará à Estrada da Cachoeira. Aí, João, vamos dar um mergulho? Atenção! Para entrar no parque, é preciso apresentar documento original de identificação com foto. Dentro da unidade, não é permitido portar arma de fogo, materiais de vidro e faca. Também não é autorizado a entrada de produtos químicos, como creme para cabelos. A exceção é para o uso de repelentes e protetores solares. E é proibido fazer fogueira e acampar sem autorização. Vai, gordinho! Antigamente era conhecido como Cachoeira de Mesquita, mas
Nova Iguaçu abraçou o lugar, se tornando o Parque Municipal de Nova Iguaçu. A Prefeitura Municipal de Nova Iguaçu realiza trabalhos de preservação da natureza e manutenção das instalações do parque e conta com o apoio do Grupamento Ambiental de Mesquita. Esse aqui é o Poço das Cobras. Essa é a Cachoeira de Mesquita, ó, Poço das Cobras. A água da cachoeira maravilhosa, muito límpida, e o ar nem se fala de tão puro que é. O lugar gostoso, você se sente renovado.
Tchau, João! Banheiros ao público aberto. E é isso aí, galera. Chegamos ao final de mais uma aventura no canal do Sal. Espero que vocês tenham sempre curtindo, ligado. Porque eu tô sempre aprontando. Valeu! E aqui é a represa, né? Inscreva-se no canal. Deixe o seu like. Deixe também o seu comentário, é muito importante para a gente. E não esqueça de compartilhar.